Pesca Cachorro na TV, direto do pesqueiro do Tonhão. A gente aqui fazendo uma brincadeira com pastilha de fundo Carpes. Tava preparando aqui para começar o programa. Já pegou peixe, mano. Não tem tempo ruim, não. E aí, o parceiro Gilvan, Dr. Luiz Menegasso, da turma aqui. Já já a gente vai mostrar pra vocês aí que tá saindo aí. Por aí, hein? Carbona pesada. Fomos avisados pela Soninha aqui do Pesqueiro do Tonhão, né? Que é um cantinho aqui do Lago Central, onde as carpas comem mais. Sempre esse canto aqui do lado esquerdo, né? Chegamos, não faz 10 minutos, já jogamos. E ação de inverno, não tem como não. Carpa, isso é pastilha, meu amigo. Isso é pesca show. Que não acredita que pega tamba com bacilha, dá uma olhada. Não é nem carpa, é tamba. Fiz um passaguá emprestado ali com um amigo aqui. E aí? Olha o tamanho do brinquedo. Ah, beleza. Amigo Gilvan aqui, ó. Vem cá, Gilvan. Eita. Devagarzinho, com paciência, né? Com calma. Olha o tamba vindo aí. É. Olha aí, vou pegar. Boiou na água. Acabou. Olha de pôr, carrega. Ih, 10 a 0 pro peixe, hein? Olha que tá na pontinha. Aê! Ô! Oh. Ai! Aê! Aê! Pronto! Olha aí, bichão. Olha o tamanho. Aqui, ó. Isso é só alegria. Ó, ó. Olha aqui. Ó. Aí, aí. Com calma. Vou machucar ele, né? Aí, já saiu umas voos. O já saiu. Aqui na boca, hein? Tá. Pega o alicate pra mim aí, Gilvan. Opa. Opa. Não, esse canal já saiu. Opa. Olha aí. Olha que peixe bonito. Olha aqui. Ó. Peixe bonito demais. Aqui no Pesqueiro do Tonhão. Pode vir pra cá que é bom demais. Vamos soltar esse bichão lá na água, vamos lá. Você é pesca show! Pesca show na TV, olha aí. É o Dr. Luiz. Olha o cara aí. Aprendendo a pescar com carretilha, não? Tá apanhando a carretilha? Apanhando mais do que. Aí, aqui no Pesqueiro do Tonhão, Salto Pirapora. Dr. Luiz Menegasso aí brincando com a gente aqui. Trouxe a gente aqui na região. No laguinho aqui, a gente tem esse lago aqui. São vários lagos, né? Um dos lagos aqui é Patinga. O que a gente fez? Trabalhou com a isca furadinha da massa do cola de fundo, né? Um calma aí, vai tirando ele, né? Na manha, na manha. Isso aí, né, Gilvan? Chega. Esse pegador de borboleta. Olha aí, ó. Patinguinha aí, pacu. A galera em casa curtir. Isso é fácil, hein? Tá fácil, hein? Vamos lá. É isso aí. Pesca show na TV. Olha aí o pacuzinho aí. Tá namorando aí, Dr. Luiz? Tá chique? Vamos pra soltura. É isso aí. Total, chique total. Isso é pesca show na TV.
Pesca Show na TV, direto do Pesqueiro do Tonhão, aqui em Salto de Pirapora. Tô com o seu Daniel, né? Oi. Parceiro aqui do Pesqueiro. A gente batendo um papo, um ambiente familiar, um pesqueiro fantástico. Você pode trazer a família, que é um pesqueiro de família, né, seu Daniel? É, é. Bem gostoso, dá pra vir aqui, dá pra almoçar. Tem almoço, tem porção. Porção, tem bebida. Bebida, é isso aí. Cervejinha. Gostoso, quer curtir a família, final de semana. É aberto de quando? Todos os dias? Todos os dias. Qual que é o horário? Das 8 às 18h30. Ó, tem até um chorinho, né? É. Pra poder ficar um pouquinho mais, que agora vai escurecendo mais tarde. É, quando até escurecer. Quando o dia fica mais comprido, vai até às 7. Aí, ó. Até as 19. De segunda a domingo você pode vir pra cá, a partir das 8 horas abre o pesqueiro, né? Até as 18, 18h30, dependendo como é que for, chorar um pouquinho, pode ficar até as 19. E tem a pesca noturna também. Tem noturna? Tá tendo. Quando acontece? Todos os dias. É mesmo? É, das 17 às 24 horas. Aí, até meia-noite você pode ficar. O bar fica fechado. Fica fechado. Aí só o guarda que abre a porta, a portaria pra pessoa sair, a hora que ele quiser. Aí, bacana. O endereço daqui do pesqueiro? Aqui é perto da ponte do rio Sarapu. Sarapuí. E é da rodovia Francisco José Ayubi. Qual que é o quilômetro que você lembra? Eu nem sei bem. Mas tá aqui no GC. Salto, né? É. Salto Pirapora, Pilar do Sul. Pronto. É a estrada, Salto Pirapora, Pilar do Sul. Aqui o GC tá aqui embaixo, endereço, rodovia, tem as informações, né? É, de Sorocaba, pega a rodovia Genor Leme dos Santos, né? Aí passa pelo trevo do Salto Pirapora e vem sentido a Pilar do Sul. É isso aí, um pesqueiro tradicional com mais de 20 anos aqui. Você vem pro Pesqueiro do Tonhão e vem com a família, porque pesca é show. Valeu, seu Daniel! Opa. Bom demais! Tchau. Obrigado! Vem pro Pesqueiro do Tonhão, Salto Pirapora! Pesca Show na TV, meu amigo Gilvan aí também. Não vai sair sapateiro, né, meu amigo? É isso aí, ó. Vem pra cá no Pesqueiro do Tonhão, Salto Pirapora. Tá trazendo a gente aqui pra gente conhecer o pesqueiro, brincando aí, ó. Aí, Dr. Luiz batendo papo, rapaziada do pesqueiro. Olha aí, patinha bonita. Olha aí de novo. Recolhe mais um pouquinho aí, Gilvan. Opa, olha ela aí. É isso aí, traz ela mais pertinho pra cá. Mostrar pro pessoal em casa aí. É isso aí, ó. Com trabalho a gente chega lá. Pegou aí na furadinha da massa do cola, mais uma, Gilvan. Vamos soltar com cuidado lá o bichão. Você é o pesqueiro do Tonhão, em Salto Pirapora. Você é pesca show. É pesca show, não é, meu amigo? É pesca show. É isso aí. Isso aí, pesca show na TV, direto do Pesqueiro do Tonhão. É peixe na linha. Aí, ó. Pesca show. Aí brincando aqui, a gente na parte da manhã vem fazer uma brincadeirinha aqui no Pesqueiro do Tonhão. Vai ficar o dia inteiro aqui, meu amigo. Pesqueiro certo, massa ideal, meu amigo. Ração ideal, uísque ideal, é pesca show. E aí, Gilvan, olha o tambinho. Tambinho, né? Aí, ó. Tambinho mais briguinha. Olha aí. É a furadinha da massa do cola, meu amigo. Não tem tempo ruim, não. É isso aí, ó. Opa. Ô, menino, calma. Na vez.
Só sem farpa. Tá vendo? Não machuca o bicho. Vou pegar ele limboso. Tirar aqui do passaguá. Mais fácil. Pessoal em casa aí, ó. Dá uma olhada aí, ó. Exemplar bonito, saudável. Isso é pesqueiro do Tonhão em Salto do Pirapora. Isso é pesca show. Vamos lá. Larga, menino. É isso aí. Pesca show na TV. É isso aí, amigo pescador. Mais um pesca show na TV aqui direto do pesqueiro do Tonhão em Salto de Pirapora. E aí, ó, o seguinte, ó, trouxe o segurança hoje, os dois, né, demos risada, brincamos, falamos um pouquinho do que foi aqui o pesqueiro do Tonhão em Salto de Pirapora, agradecendo meu amigo Gilvan pelo carinho aí, trouxe a gente junto, Dr. Luiz Menegas, nós no rancho, agora nós vamos pra lá fazer um churrasco, só alegria, só pra você ter ideia, nós ficamos aqui uma média de umas 3, 4 horas e esse foi o programa pra vocês aí, o Pesca Show na TV, hora da pesca. Hora do show. Obrigado, hein, gente? Obrigado pela força. Valeu. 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 Dá um tchau pros povo aí, cara. É isso aí. Acessa nosso canal. Valeu. Pesca Show na TV. Tchau. É nóis.